Fala galerinha do canal Dias de Graxa, beleza pura com vocês? Aqui tá mil de maravilha. Então nós estamos aqui com uma Factor 125, uma Yamahinha. O que acontece com ela? Já tá começando a ir pro ralo o motorzinho, já tá começando a bater saia. O que acontece? Eu vou fazer vídeo dessa motoca, 3 vídeos. Desse de apresentação, das peças danificadas que acontece geralmente nessa moto, e outro vídeo dela já funcionandinho, o motor tudo limpinho. Pode ver que tá virada num zezéu aí, ó. E vamos ver o que está acontecendo com essas peças danificadas. Sem contar que o cliente está falando para mim, ele avisou que a moto está sem força. Geralmente sem força é embreagem, né? Vamos desmontar ela, já está na bancada. Estamos dando início nas atividades. E vamos ver o que está acontecendo com esse motorzinho aqui. Beleza? Fica atento nos próximos vídeos aí. Beleza? Quem curtiu, dá o seu like, que ajuda a gente bastante, né? E bora lá. Dias de Graxa. Partiu.